comemora o Dia dos Finados. Halloween! E para esse grande dia, estou preparando um guisado especial. Cheio de guloseimas, temperos exóticos. E você vai adorar. Acompanhe a receita. Olho de zumbi, olho de gato, alecrim para dar mais sabor, lagartixa, escorpião, estrelas do mar, polvo para ficar bem encorpado, ervas para dar mais sabor. Com muito amor e até o próximo.